E aí galera, tudo bom com vocês? Estou aqui hoje com mais um vídeo. E hoje eu vou gravar uma música muito especial chamada De Quem é a Culpa, do Cristiano Araújo. E se vocês gostarem, já vão se inscrevendo no canal. Não esqueça de comentar aqui embaixo e deixar seu joinha, tá certo? Vamos arrebentar o dedo nesse like aí, simbora! Exagerado sim, sou mais você que eu. Sobrevivo de olhares e alguns abraços que me dê. E o que vai ser de mim? E o meu assunto que não muda, minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura, e que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Eu só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso. Ou a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Se você ainda não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. E é você que eu não conheço mais. Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Yeah, yeah, yeah. Me apaixonei pelo que eu inventei de você.